conversa com meu povo, administrar os bens com dignidade. A igreja oferece a riqueza da palavra de Deus, que vem a ser luz para o nosso caminho. Se realmente nos debruçarmos sobre as liturgias dominicais, com as suas leituras, descobriremos tesouros imensos. E mais ainda se torna forte o apelo a aproveitarmos o mês da Bíblia, dedicado a uma atenção redobrada às lições que o Espírito Santo suscita em nós, justamente pela palavra lida, proclamada, ouvida, rezada, celebrada e colocada em prática. E a verdade do Evangelho toca inclusive em assuntos delicados e de grande atualidade. Assistimos diariamente o verdadeiro espetáculo, infelizmente negativo, dos muitos escândalos ligados à administração dos bens. É como uma voragem que envolve empresas de diversos portes e, mais ainda, a administração pública. Muitos repetem que o fenômeno da corrupção sempre esteve presente na história da humanidade. Entretanto, cresce cada vez mais o verdadeiro grito de tantas pessoas de boa vontade, com o clamor pela inquietação e superação dos atos e das consequências da corrupção. A Bíblia se refere ao fenômeno, inclusive com a intrigante parábola contada por Jesus e que é proclamada em nossas missas neste final de semana. Vem do Evangelho de São Lucas a palavra dirigida a todos nós, na parábola do administrador infiel. O tema da administração dos bens, recorrente na Sagrada Escritura, provoca reação imediata nos que a leem. Trata-se, na parábola deste domingo, de uma mistura de elogios e censuras. 7 vezes se fala de administrador ou administração, que se torna a palavra-chave para a mensagem que o Evangelho nos oferece neste final de semana. Administrar é colocar-se a serviço. No entanto, Jesus parte do avesso do serviço autêntico e conta a história de um administrador esperto e interesseiro. Depois de serem descobertas suas falcatruas no trato com os bens a ele confiados, colocado na parede, usa todos os seus recursos humanos para inverter o jogo ao próprio favor. Este filho do mundo soube lutar pelos seus interesses, e os filhos da luz são provocados por nem sempre se dedicarem ao discernimento da vontade de Deus para fazer o bem. O Senhor nos faz ficar envergonhados ao constatar o quanto as pessoas podem usar a sua inteligência justamente para fazer o mal. Pasmem os filhos da luz. Depois, Jesus faz compreender que também as riquezas correntes, que significam bens e dinheiro, podem ser usadas e podem ser redimidas se nós tratarmos com elas com limpeza das mãos e pureza do coração. Estes bens, considerados pequenas coisas pelo Evangelho,
são o campo de treinamento para a administração dos bens maiores, que correspondem aos valores do reino de Deus: verdade, vida, santidade, graça, justiça, amor e paz. Só existe uma escolha a ser feita que dignifica a nossa vida, que é Deus. Buscar e servir a qualquer outra realidade bem menor leva à escravidão, ao engano e à morte. Entretanto, o texto evangélico nos permite ir além. Se invocares a sabedoria e clamares a prudência, se a procurares como ao dinheiro, se a esquadrinhares como a um tesouro, então compreenderás o temor do Senhor e alcançarás o conhecimento de Deus. É uma palavra do capítulo 2, versículos 1 a 4 do livro dos Provérbios. O administrador da parábola tinha dificuldades para cavar. O verdadeiro tesouro há de ser procurado, cavando com mãos e pés e todos os instrumentos possíveis, sempre, durante a vida inteira, sem admitir a preguiça, em busca daquilo que é do alto. Há que robustecer as mãos e os joelhos vacilantes, como ensina a carta aos Hebreus, começar a suar a camisa de verdade pelo Evangelho, buscar o Senhor, que é o verdadeiro tesouro de nossas vidas. Depois, o administrador não queria mendigar. No entanto, diante do Senhor, que é o nosso tesouro, quem de nós não é um mendigo, um pobre, carente de seu amor infinito? É hora, sim, de cavar e mendigar de verdade, se queremos administrar adequadamente nossa vida. Sejamos ousados. Mais ainda, meditando sobre o administrador infiel, pode ser o caso de enxergar o outro lado. As decisões nascidas da esperteza mostraram que é possível mudar a vida. Já sei o que vou fazer. Um convertido da primeira hora da igreja, São Paulo, também soube o que fazer quando mudou a sua vida. Sei em quem acreditei. Estou certo de que Ele é poderoso para guardar até aquele dia o bem a mim confiado. O tesouro de sua vida, Ele empregou todas as suas forças. Vamos continuar a refletir. Ele sabe que o Senhor é misericordioso, com vísceras plenas de amor. Mas a nossa ousadia chega até o que se segue. É o próprio Deus que chama todos os devedores, um a um, você e eu, convida a se sentarem à mesa do amor e da anistia das dívidas, pede os documentos que os comprovam e os anula. Como diz São Paulo, Deus anulou o documento que por suas prescrições nos era contrário e o eliminou cravando-o na cruz. É incrível, mas é Deus mesmo que multiplica os barris e as medidas, derrama óleo e trigo na vida das pessoas, não guardando nada para si. Ele dá tudo de presente. Parece incrível, mas a parábola serve também para isso. As afirmações de Jesus, até difíceis de entender, falam ao mesmo tempo de
infidelidade, injustiça, pouco, muito, riquezas próprias, riquezas dos outros, servos e patrões, amor, ódio. Ninguém, diz Jesus, pode servir a dois senhores, pois vai odiar a um e amar o outro, ou se apegar a um e desprezar o outro. Não podeis servir, diz Jesus, a dois senhores. É a formação do discípulo de Jesus na escola da administração aberta pelo Senhor. A escolha é nossa. Assim pode ser a nossa vida, a ser administrada com os critérios do serviço e da partilha. Gastamos tempo demais, fechando as portas dos corações, quando ficamos solitários e esquivos, controlando e criticando os outros. Seja agora um tempo novo, de verdadeira sabedoria, que nasce da misericórdia. Enfim, vem de Paulo e Pedro as recomendações para administrar a vida e os bens. São Paulo: que as pessoas nos considerem como ministros de Cristo e administradores dos mistérios de Deus. Ora, o que se exige dos administradores é que cada um se mostre fiel. E São Pedro: com bons administradores da multiforme graça de Deus, cada um se coloque à disposição dos outros e coloque à disposição o dom que recebeu. Se alguém tem o dom de falar, fale como se fossem palavras de Deus. Se alguém tem o dom do serviço, exerça-o como capacidade proporcionada por Deus, a fim de que em todas as coisas Deus seja glorificado por Jesus Cristo, a quem pertence a glória e o poder pelos séculos dos séculos. Caríssimo irmão, caríssima irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós fazemos um exercício de diálogo a respeito da vida cristã. Muitas pessoas fazem as suas perguntas quando as nossas equipes estão nas paróquias. Outras têm mandado as suas perguntas pelo nosso WhatsApp. O número é 98802-3444. Vou repetir: 98802-3444. Vamos agora a várias perguntas que foram apresentadas por jovens, adolescentes, também catequistas, durante um encontro com crismados e crismandos que aconteceu há poucos dias em nossa arquidiocese. Primeira pergunta é de Tainá Loyola, da paróquia de São Domingos de Gusmão. E a Bispa queria saber o que você faria para ajudar o jovem na participação dos esportes. Bom, muito obrigado por essa pergunta sua. A prática dos esportes, ela é fundamental e é uma convicção antiga na Igreja, que fala mente sadia num corpo sadio, um corpo são, bem cuidado, bem tratado. O esporte é uma verdadeira escola. Nós temos assistido durante as Olimpíadas e Paralimpíadas o quanto essa realidade é posta em relevo. Nós vemos que em nossas paróquias, quando as crianças, adolescentes, jovens se encontram, todos se empenham muito e gostam de praticar esportes, gostam de promover passeios, atividades físicas. Tudo isso complementa e valoriza a formação espiritual que nós procuramos dar em nossas paróquias. Eu quero estimular essa prática dos esportes, valorizá-la. Temos, por exemplo, nas escolas católicas,
da nossa arquidiocese um esforço muito grande de valorização do esporte. Temos ainda muito a fazer nessa direção. Mas a sua pergunta fica aqui dentro da cabeça e do coração para que descubramos outras mais coisas que possamos fazer. Pergunta agora de Priscila Neves, também da Terra Firme, da paróquia São Domingos de Gusmão. Dom Humberto, o que ficou de frutos do Congresso Eucarístico? Priscila, muito obrigado pela sua pergunta. Eu penso que duas coisas podem ser colocadas em relevo. Primeiro, um desejo de participação na Eucaristia, um amor eucarístico muito mais profundo em nossa igreja. Vontade de participar, vontade de ir à missa, de conhecer a Eucaristia. Este é um ponto muito importante. Nós até decidimos com o nosso clero da Arquidiocese, e vamos começar logo depois do Círio, esse giro pelas paróquias fazendo tríduo ou eventos eucarísticos, a Semana Eucarística, e as paróquias poderão pedir que este evento eucarístico seja feito utilizando aquele ostensório, aquela custódia que foi feita para o Congresso Eucarístico. Segundo fruto é o espírito missionário. As pessoas, e penso por exemplo em crismandos e crismadas e crismandas da nossa arquidiocese, como vocês podem fazer para se tornarem missionários, colocarem-se à disposição da igreja para anunciar o Evangelho. Se Deus quiser, muitos outros frutos poderão surgir como resultado do Congresso Eucarístico. Jairo Campos, da paróquia Santa Terezinha de Águas Lindas. Dom Alberto, como eu posso chegar na faculdade da Arquidiocese de Belém? Olha, muito obrigado, Jairo, porque você me dá a oportunidade para explicar algumas coisas. Há poucos dias, nós tivemos a alegria de fazer a inauguração solene oficial da nossa Faculdade Católica de Belém, que começa, por enquanto, com dois cursos, Filosofia e Teologia. No futuro, queremos ter outros cursos. Na virada do ano, haverá o processo seletivo para jovens ou adultos que quiserem se inscrever para fazer o vestibular e estudarem na nossa faculdade. Logo agora, no mês de outubro, todos poderão saber, porque nós faremos o edital divulgando o processo seletivo que será feito com o vestibular no mês de dezembro. Então nós desejamos que as coisas sejam feitas e bem feitas, bem preparadas, para as pessoas que desejarem se inscreverem em nossa Faculdade Católica de Belém. Você sabe que a faculdade funciona, ela é da Arquidiocese de Belém, mas ela funciona em Ananindeua, aí bem pertinho da sua casa. Você mora em Águas Lindas, então aí onde funciona a nossa faculdade, o seminário, o centro de cultura. Daniel de Jesus faz uma pergunta sobre... Eu gostaria de saber qual a importância da crisma para os jovens na igreja. Você viu, Daniel, quando a gente se encontrou com jovens crismados e crismandos, a presença da juventude. A crisma é o sacramento do apostolado. É o sacramento que mostra que vocês, jovens e adolescentes, são chamados a testemunhar Jesus Cristo. Eu fiquei muito impressionado com a vitalidade, com a alegria, o desejo de participar, o amor à igreja que vocês jovens testemunharam. Por isso, nossa coordenação arquidiocesana da catequese está de parabéns, justamente porque ofereceu essa oportunidade para vocês trazerem como uma espécie de uma injeção de ânimo para a vida da igreja o testemunho de vocês. E eu me alegro muito com isso. Crisma é o sacramento do apostolado, sacramento do testemunho, sacramento do serviço ao próximo, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Você pode perceber, querido irmão, querida irmã, que nós temos uma série de perguntas sobre a juventude. Vamos continuar a ouvi-las. Matheus Diniz, paróquia São Francisco de Assis.
Eu gostaria de saber do Dom Alberto como ele vê a participação dos jovens na Igreja do Brasil atualmente. Com muito otimismo, com muita alegria, Mateus. Eu vou às paróquias todos os dias. Cada dia eu vou a uma paróquia diferente, ou mais de uma, tanto Dom Irineu quanto eu. Em todas as paróquias nós temos os grupos de jovens, nós temos a catequese, nós temos os movimentos de igreja, os serviços de igreja. Em todos os campos temos a presença da juventude. O que é um sinal muito importante de esperança. Então eu vejo a presença e a ação da juventude com muita esperança em nossa vida de igreja. E vale aqui para a nossa diocese, para as outras dioceses da nossa região e para o Brasil inteiro. Everson Caio, da paróquia Nossa Senhora de Nazaré, também quer fazer uma pergunta sobre a juventude. Queria perguntar para o Dom Alberto se realmente os jovens estão participando na Igreja Católica. É verdade. Estão participando muito, com muita intensidade. O jovem pode participar da sua própria formação, como veremos adiante na pergunta que se segue, pode participar tornando-se apóstolo em nome de Jesus Cristo, pode participar entrando em alguma pastoral, começando da pastoral da juventude, nos movimentos que trabalham com jovens, pode aprender para se preparar a ser catequista, pode fazer a experiência da caridade, na Caritas, nos Vicentinos, nas obras sociais, pode se engajar em outras pastorais, por exemplo, desafiadora, pastoral carcerária, outras atividades. Pensem, por exemplo, quantos jovens poderiam nos ajudar nessa pastoral da acolhida e da visitação, indo às casas das pessoas, levando o nome de Jesus. Quantos jovens podem se envolver em projetos sociais em benefício do nosso povo. Realmente, esta é a presença forte e bonita da juventude. Sara Araújo, da paróquia Nossa Senhora de Nazaré. Eu gostaria de saber se depois da Crisma eu posso participar de qual outra pastoral. Vocês estão vendo como as perguntas mostram o anseio dos jovens de participarem? Após a Crisma, Sara, você e todas aquelas pessoas que me ouvem, que estão envolvidas nesta preparação, nesta iniciação cristã, porque você foi batizado, você foi admitido à primeira Eucaristia e você agora recebe o sacramento da Crisma. Completa-se esta iniciação à vida cristã. Agora, o seu lugar, a participação na vida da igreja. Você pode participar de muitas atividades pastorais. Eu penso, por exemplo, nossas paróquias todas têm a formação de comunidades. Há poucos dias eu fui a uma comunidade, São João Diego, aí da paróquia de Guadalupe, na Cidade Nova. Encontrei ali um mundo de jovens que estão engajados, um é acólito, outro está na liturgia, outro está na música, outro está em uma série de atividades e a juventude estava presente ali. Então, não existe limite para a participação da juventude. O que precisa acontecer é que qualquer pastoral que você for participar, você precisa conhecer bem, preparar-se seriamente. Esta é uma condição que vale para jovens também como adultos. Ana Márcia, paróquia Nossa Senhora de Nazaré. Eu gostaria de saber quais projetos que o Dom Alberto tem quanto aos jovens. Muitos projetos. O projeto da evangelização da juventude, o projeto da organização dos grupos nas paróquias, os diversos grupos, o setor de juventude que é coordenado pelo Padre Everson e tem uma equipe com representantes das várias regiões pastorais, a realização de jornadas de formação. Só para dizer uma coisa, no dia 27 de novembro, nós faremos a primeira festa da juventude na Fazenda da Esperança. Todos os anos faremos um encontro da juventude exatamente ali, no local em que nós trabalhamos com a recuperação
dos drogados através da evangelização. Você me dá a oportunidade para iniciar a campanha da presença de jovens neste encontro, nessa festa da juventude, dedicada especialmente a São Francisco, que é padroeiro das nossas fazendas no Brasil e no mundo. 27 de novembro, um domingo inteiro de testemunhos, de palestras, de oração, de formação e também para tantas pessoas de conhecimento da nossa Fazenda da Esperança. Adamor Pereira, da paróquia Nossa Senhora Aparecida. Gostaria de saber como é que a catequese pode continuar estimulando tantos adolescentes, jovens e adultos que estão procurando a catequese no sentido de receber os sacramentos, principalmente da Eucaristia e da Crisma. Veja só, Adamor, você é catequista, então vocês já estão fazendo isso, porque estão preparando os jovens para completar a sua iniciação cristã e depois para se engajar na vida da igreja. Abram para a juventude o leque de possibilidades de participação, porque eu tenho a certeza de que os jovens querem participar. Última pergunta de hoje, que vai na mesma direção, é de Maurício Pinheiro. Eu gostaria de saber do senhor qual o incentivo que nós catequistas deveríamos ter da arquidiocese para trazermos mais jovens para a nossa evangelização na Igreja de Belém. Organização da catequese, boa preparação, cursos para catequistas, comunhão, relacionamento entre as várias paróquias e regiões, aquilo que vocês já estão fazendo. Vocês já estão proporcionando à nossa juventude o espaço adequado na vida da igreja. Continue assim. Irmãos e irmãs, desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.